E atenção, Polícia Civil faz operação neste momento na Grande Vitória para cumprir mandados de prisão e de busca e apreensão. A operação é nos municípios da Grande Vitória e quem traz as primeiras informações desta operação é a repórter Natália Munhão. Natália, bom dia. Em que ponto você se encontra nesse momento, minha amiga? Bom dia para você, Dudu. Bom dia para quem acompanha o Espírito Santo no ar. Agora a gente está aqui no bairro da Penha, em uma das pracinhas aqui em frente a uma escola. A movimentação está muito grande. É o horário que o pessoal está saindo de casa para trabalhar, que as crianças estão saindo para estudar. E você imagina, todo mundo já sai de casa e dá de cara com um monte de policial aqui, porque a Operação Carcas está acontecendo desde 6 horas da manhã, como você já disse, Dudu, em vários municípios aqui da Grande Vitória. E um dos pontos é aqui no bairro da Penha. Mas quem vai explicar melhor para a gente é o secretário Márcio Celante. Márcio, bom dia, obrigado por estar falando ao vivo com a gente. Explica um pouquinho para o pessoal de casa qual que é o objetivo da operação de hoje. Bom dia a todos. É uma operação com ações de inteligência, com ações qualificadas. Quando nós buscamos, através de investigações, através da inteligência, e planejamos uma operação, a possibilidade da prisão de traficantes e homicidas de forma qualificada ela é maior. Então, objetivo maior, prisão de traficantes, homicidas, mas o mais importante, trazer uma tranquilidade para essa comunidade. A gente sabe que a gente ainda não tem resultados para trazer, porque a operação está acontecendo. Aqui onde a gente está agora, o que está acontecendo aqui em cima no bairro da Penha? Isso. Nós iniciamos muito cedo o cumprimento de mandados de busca e apreensão e mandados de prisão. São 50 mandados de busca e apreensão, 24 mandados de prisão. Então, nesses 4 municípios da Grande Vitória, Vitória, Vila Velha, Viana e Cariacica, estão sendo cumpridos esses mandados, tanto de busca como de prisão. No decorrer da manhã, vamos conseguir apresentar os resultados. O número alto de agentes de segurança que permanece aqui, né? A gente sabe que também é um trabalho estratégico, porque tanta gente aqui, tem gente lá em cima, o que representa para a comunidade esse número de agentes aqui? A estratégia do governo do estado é a integração das forças de segurança. Então, esse trabalho aqui hoje, essa operação é da Polícia Civil, mas com apoio da Secretaria de Justiça e da Guarda Municipal de Vila Velha. Então, a gente observa que temos um planejamento muito bem feito, é focado na inteligência e os resultados em prisões qualificadas com certeza vamos alcançar. Por quê? Foi muito bem planejado, investigado e é um desdobramento daquelas duas primeiras operações sicárias que nós já tivemos. Aqui a gente sabe, né, que há um foco do tráfico de drogas aqui no bairro da Penha. Vocês também têm noção disso e hoje tem essa expectativa de chegar a pessoas, a grandes nomes do tráfico de drogas que atuam aqui e acabam se desdobrando para toda a região de Vitória? Sim, quando nós fazemos uma operação, realizamos uma operação de forma planejada e baseada na inteligência, a possibilidade de prisão desses líderes ela é maior. Então a nossa expectativa é tirar das ruas, levar para a prisão esses criminosos, essas pessoas que levam terror às comunidades, infelizmente. Mas no dia de hoje a gente vai, com essa operação, conseguir esse objetivo, que é o mais importante. Muito bem, Dudu. Você tem uma pergunta? Pode fazer, por favor? Sim, eu gostaria de saber do Coronel Celante o seguinte, Natália. A polícia vem tentando tirar de circulação essa organização criminosa que age principalmente no bairro da Penha. Mas apesar das prisões, vira e mexe a gente continua noticiando a atuação deste grupo criminoso no bairro da Penha. Esse grupo está desarticulado, está sendo desarticulado ou está difícil desarticular esse grupo, Natália? Muito boa pergunta. O Dudu quer saber, a gente sabe que há um grupo criminoso atuante, dominante aqui no bairro da Penha, que a gente evita falar o nome. Ele quer saber se esse grupo, porque a gente acompanha algumas prisões ao longo do tempo, a gente pode considerar que esse grupo está desarticulado ou está sendo desarticulado ou já foi desarticulado e agora nasce um novo grupo. O que está acontecendo nesse cenário? No Espírito Santo, em todos os bairros, de todos os municípios, a Polícia Militar, a Polícia Civil, as forças de segurança, elas se fazem presentes. Em bairro algum, há a possibilidade de nós não conseguirmos adentrar esse bairro como nós temos em alguns outros estados. Então, o trabalho que nós fazemos árduo de cada policial, ele impede que essas organizações elas possam estar sendo expandidas para outros municípios. Pode haver uma migração. Mas nós estamos em cima, buscando identificar
os locais e a partir daí fazer as prisões desses traficantes, desses homicidas. Mas ainda é um grupo que atua, que a polícia tem trabalhado então para desmontar, para prender todo mundo, né? É. A operação de hoje tem esse objetivo. As informações que nós obtivemos através do serviço de inteligência, do Disque Denúncia 181, e toda essa investigação, todo esse trabalho, está redundando nessa operação de hoje que nós temos como objetivo conseguir sim o êxito na prisão desses traficantes. Muito bem, muito obrigada. Márcio Celante, olha só, Dudu, ele falou uma coisa muito interessante para mim agora há pouco. A gente acompanhou as operações Sicário 1 e Sicário 2 há pouco tempo, e às vezes a gente vê que durante as apreensões ali, apreenderam um celular, a gente que não tem muita expertise, né, pensa, será que isso vai dar em alguma coisa? E dá sim. A apreensão de um celular aqui no Morro, por exemplo, faz toda a diferença, porque pode pertencer a algum membro do tráfico de drogas que traz informações para o serviço de inteligência culminar em outra operação como essa que a gente está vendo hoje. A gente vai continuar daqui acompanhando. Com qualquer novidade, a gente volta ao vivo, Dudu. Obrigado, Natália. Obrigado, Coronel Celante, pela entrevista ao Espírito Santo Noir. Portanto, a operação da Polícia Civil que acontece nesse momento em vários bairros da Grande Vitória, mas o foco principal é lá no bairro da Penha, onde tem um grupo criminoso atuante. Naquele bairro, a polícia vem feito prisão de vários integrantes do grupo. O Coronel Celante disse que o grupo ele pode estar sendo espalhado pela Grande Vitória, mas ele não acredita que o grupo pode até migrar para outros bairros, mas ele não acredita que está se expandindo aqui na Grande Vitória. Palavras do Coronel Celante. Obrigado, Coronel. Obrigado também, Natália Munhão. Mulher que foi perseguida pelo ex-marido pede medida protetiva e representa criminalmente contra o suspeito. Nós falamos do caso ontem ao vivo aqui no Espírito Santo do Ar. A vítima de 30 anos estava em um carro de aplicativo tentando fugir do marido junto com um filho de 9 anos. O suspeito bateu na traseira do carro, causando este acidente aqui, lá em Rio Marinho, Cariacica. Isso foi na noite de domingo. Depois do acidente, a mulher e o filho saíram no carro pela janela. Dentro do carro estava o motorista de aplicativo desmaiado. O suspeito de ter causado o acidente é um eletrotécnico de 48 anos, marido da mulher e padrasto do menino que aparece aí nas imagens. Após o acidente, a mulher e o filho foram levados para o plantão especializado da mulher aqui em Vitória. Fizeram exames de corpo de delito. De acordo com a Polícia Militar, o eletrotécnico abandonou o carro no local do acidente. O veículo está com licenciamento atrasado. Por isso, foi guinchado para um pátio credenciado do Detran. A manicure de 30 anos afirma que a confusão começou após uma briga. Ela juntou as coisas para sair de casa, chamou o motorista de aplicativo, mas o eletrotécnico apareceu na hora e tentou impedir. Acompanhe. Ele estava bebendo, né? Tava bebendo, aí lá não tinha água, nós tínhamos saído mais cedo, né? Pra casa, é onde que a irmã dele vende frango. Aí nós voltou, quando nós voltou, ele já tava bebendo. Aí eu cheguei em casa, fui fazer minhas coisas, não tava bebendo também. Aí, quando eu tava fazendo minhas coisas, ele começou a falar umas coisas comigo que eu não tava gostando. Aí eu peguei, arrumei minhas coisas, liguei pro meu irmão, minha cunhada falou comigo que eu podia ir embora, que arrumasse um Uber ou um táxi. O Uber chegou, eu fui colocando minhas coisas, aí ele começou a falar, você vai fazer isso mesmo? Eu falei, Zé, eu vou embora, só vou embora, só quero ir embora, eu não quero conversa com você mais, só deixa eu ir embora. Aí eu peguei e comecei a colocar as coisas dentro do carro, comecei a colocar as coisas dentro do carro, o rapaz me ajudando, porque era as coisas até que eu consegui comprar aqui, né, depois que eu vi mais ele. Aí ele começou a discutir com o rapaz, o Uber lá, né? Eles dois começaram a brigar, discutir, entendeu? Aí eu já tava dentro do carro. Quando eu tava dentro do carro, escutei, saiu na porrada e tudo. Aí ele veio na porta do carro, da onde que eu tava sentada, e puxou o vidro, quebrou o vidro do carro. Aí eu falei assim, moço, pelo amor de Deus, vambora que eu pago o prejuízo do vidro do carro. A mulher contou ainda que o filho de 9 anos ficou com medo de morrer. Aí nós estávamos vindo, né? Aí ele pegou e começou a perseguir nós. O carro começou a perseguir nós. E ele começou a vir atrás de nós e batia no carro, com o carro dele. Aí meu menino começava a gritar, mãe, eu vou morrer, mãe, eu vou morrer. Aí o rapaz do falou assim, não, dona, nós vamos para um batalhão de polícia. Não vou parar lá. Aí na hora que o homem foi virar o carro,
Na curva, ele bateu, o carro capotou. Aí eu consegui tirar meu menino dentro do carro, consegui pular. E uma dona me ajudou, quero até agradecer ela pelo que ela fez pra mim, por mim. E até agora, já passei pelo hospital, graças a Deus não tem lesão, ele não me bateu. Mas só foi o do acidente mesmo. E tô bem, eu só quero ir embora.